não bateu chuva. Seja com no meio de combate ou quando o cara faz um sprawl qualquer ali, ó. Entre pegada cruzada de lapela, puxei a bafa daqui, ó. Dele colada. Minha mão tá livre, eu vou entrar embaixo do subaco em direção à nuca. Eu vou mergulhar a cabeça aqui embaixo do subaco também. Aqui eu faço uma fuguinha.